famoso ni el agua a los días. Chuyo, este. Chuyo, este. Não estou nada com três gatos. Faça as caras de um, dois, três. Já estás na escola? Não estás na escola. És muito pequenina ainda. Quantos anos tens? Três. Três, estás grande. Cheira, tem um colar todo bonito. Quatro não, tens três. Eu não vou querer ver dinheiro aqui. Dinheiro. Não, mas eu pago uma coisa. Coisa fofa. Tens força?